hoje. Nós vamos apresentar uma versão acústica do Poder Beijão. E eu quero agradecer ao pessoal pelo feedback, pelo apoio, por partilharem a minha música, por vibrarem também com a minha música. E dizer-vos muito obrigada. Estamos juntos. Bora lá. Não se esqueça de pôr o like na página oficial do Jocelyn. E do Badocha também, da Encarga. É uma das. Uma das. Não vais ter novidade. Let's go. Um bem. No bem. Então, foda. Já tudo é que se sente assim. Já coisas que incrível. Uma palavra se te falta. Te sonha acordada. Te dá um pensamento. O sentido na boca. A vez que te acorda, te endeita. Cabe sentimento e apaixone. Não te prometo que te magoar. Não pode confiar. E entregar, de certeza muito gostar. De tudo coisas que me tem guardado, que vão bem não. Muito sonhado com o dia que te pode ver mostrar. Que vontade que tem me de pegar. Perdona-me e poder beijar. Fica de hoje que me está chovendo. Já dura que me um semestre. Puta que ele chate, puta que ele style. Puta em tudo que te surpreendeu. O começo de fala tchau. Só vou olhar já convencer. Não sabe mal o creme também. Bem ligado, bem de mostra. Cabe sentimento. E apaixone, não te prometo que te amava. Não pode confiar e entregar. Não tenho certeza, não te gosta. Yeah. De tudo, coisas que me tem guardado, que vão vendo. Não tenho sonhado com o dia que te pode me mostrar. Que vontade que tem de pegar. Perdona-me e poder. Temos aqui também o Tosse Medo. Exatamente, pessoal. Olha,
temos aqui. Que foi quem produziu? Nossa, foi produtor da música. Eu ainda me lembro. O primeiro dia, quando eu recebi a música, eu disse: ah, isso tem que ser uma coisa bonita, uma coisa mesmo do coração. E agradeço desde já todo o apoio, por seres a pessoa que tu és. É uma honra e prazer. Foi totalmente bom. Pela tua humildade, pela tua boa vontade em fazer as coisas. Agradeço também aqui ao Badoshi, que is my crazy brother. Ele é minha brother. Tudo curto demais. Tu, por todo o apoio que tu tens dado e por seres essa pessoa que tu és também. Como tu dizes, tranquilo. Talvez não esteja tranquilo. E também a pessoa que está a filmar. Ah, está aqui outra pessoa. Chama-se Rica Nóbrega. Eu não tenho palavras. Eu gostaria de ter as palavras para agradecer este homem. Mas acho que ele sabe. Ele sabe toda a dedicação e todo o empenho que ele põe nas coisas. E obrigada por acreditar em mim e por não só me fazer querer ser um grande artista, mas também um bom ser humano. Muito obrigada, Ricardo. Obrigada, Ricardo. E 2018 vem aí, pessoal, preparem-se, porque em breve mais uma música nova da Jocelyn, músicas novas do Badoshi, álbum do Tosse Medo em fevereiro, músicas da Yasmin, preparem-se, porque vem aí muita bomba destes quatro artistas este ano. Olha, a Yasmin não está a assistir? Não sei, acho que não. Mesmo assim, vou mandar um grande beijo para mim, assista a Yasmin. A Yasmin tem-me apoiado imenso. A Yasmin tem sido uma irmã para mim. E dizer muito obrigada. E que este ano estamos juntos. E vem muito girl power. Muito woman power. E nós e a Yasmin, ou quer dizer, eu e a Yasmin, queremos mesmo empoderar as mulheres e não só. E mostrar que juntas somos maiores. Beijo grande.